Nova Mac. Hi there. New to Night City? It's not so bad here. How we feeling today? Cause I feel amazing. The food. The Thai on 7th and Haywood. The pierogies down by the docks. Our home. Our pride. And as always, your business is my business. And this is your World News Update. Endless possibilities and endless lies. We are fucked, America. And I don't know how we're gonna fix it. The homeless population in Night City has risen by 300%. Crime in Night City is now double the rate than in the new United States. You want to be some kind of hero? That's a fight this city won't let you win. On your own, you're fucked. Well, on that note, that's it for today's Info Flash. Sleep tight, Night City. The grass ain't greener anywhere else. Night City, what does it mean to you? How well do you know its history? Who was Richard Knight? How many stations are in the NCART system? Which city district boasts the best burrito in town? The answers to these questions and more can be found at the address at the bottom of your screen. Check it out and fall in love with Night City all over again. She pulls my trigger. É, tem umas coisas que eu gostaria muito, mas muito mesmo de falar sobre uma entrevista que teve com um dos desenvolvedores recentemente, após o Night City Wire. Foram feitas 3 perguntas para ele e ele fez alguns comentários que eu gostaria de trazer aqui e fazer algumas observações sobre isso. Então vamos lá. Primeiro, foi perguntado para ele o seguinte: como Night City foi criado em relação ao que conhecemos hoje, tanto na vida real quanto nos jogos? A resposta é a seguinte: Night City é um personagem principal, é um personagem à parte no jogo. Realmente, Night City é tão complexa, tão viva, tão orgânica, tão diferente de tudo que já foi visto, que é impossível você simplesmente não ficar maravilhado e não considerar a própria Night City como um personagem. Ela precisava ser, entre aspas, real, e os jogadores precisavam acreditar nela. A questão da imersão. Quando você olha algo que você realmente acredita naquilo, a sua imersão aumenta significativamente. Precisava ter muita variedade entre os distritos para que a exploração do jogo fosse interessante e fosse válida e divertida. Bom, agora deixa eu fazer um comentário em cima disso. Quando você joga, não importa o jogo que for, de mundo aberto, e ele é vasto, ele tem várias regiões, eu vou dar um exemplo, tá? Tipo um GTA da vida, um próprio Red Dead Redemption, Shadow of Tomb Raider, um Shadow of Mordor, jogos de mundo aberto, certo? The Witcher 3, o próprio Fallout 4. Mas quando são jogos que tem muitas áreas para você visitar, o que acontece na maioria das vezes... Não estou falando especificamente dos jogos que eu citei, mas o que acontece na maioria das vezes é que você vai num local e depois que você visita esse local, você fica com a sensação de que você meio que já visitou tudo no jogo. Porque os outros locais mudam, mas não mudam. Eles mudam uma coisinha ou outra, mas fica sempre com aquela mesma vibe. Eu já vim aqui, eu já sei como é que funciona.
Eu me lembro de ter jogado alguns games que eu até sabia onde é que fazia a curva da rua, porque eu já tinha ido em outro local em que a curva da rua virava no mesmo, enfim, no mesmo ponto. Então o que eles queriam aqui era criar algo que fosse completamente diferente de tudo que a gente já viu e que fosse mais próximo ao real. Para que não só a exploração fosse algo bom de fazer, difícil de você acabar sentindo que você está fazendo a mesma coisa outra vez, mas também para que se tornasse algo divertido. Se você vai a um distrito e fica com a sensação que foi a todos, qual o propósito disso? Você precisa sentir a diferença. Foi então, observando a geografia do local, lembrando que esse jogo é baseado na Califórnia, então a geografia do local é a costa californiana. Então nós usamos a geografia que inclui oceanos, mangues, e por ser uma área costeira, você vai ver muitas áreas industriais, vai ter a questão do turismo. A cidade foi dividida entre 6 distritos, alguns foram baseados no lore original do Cyberpunk 2020 e outros distritos foram completamente, enfim, foram criados do nada, do zero, sabe, criatividade da galera da CD Projekt Red. Então a demografia e a cultura mudam completamente dependendo do distrito que você está. Quem são as pessoas que vivem naquele distrito? Qual a influência cultural do local? O distrito é populoso? Não é populoso? Todas essas questões variam de acordo com o distrito que você tiver. Além dos 6 distritos, existem os subdistritos, que são categorizados em classes e energias diferentes, respeitando o estilo geral do distrito em si. No distrito de Haywood, que se eu não estiver enganado é o distrito dos Valentinos, existem subdistritos. Esses subdistritos vão ser completamente diferentes entre si, mas eles vão respeitar a questão do distrito Haywood, onde ficam os Valentinos. Então, se vocês tiverem 4 subdistritos ou 5 subdistritos por distrito, sendo que são 6, imagine, nós teremos 30 locais completamente diferentes dos outros. Esse processo de personalizar os 6 distritos, incluindo nisso subdistritos, fazem com que cada um deles tenha um feeling de uma zona à parte, completamente individual e separada dos outros. Porém, eles são organicamente alinhados com a cidade Night City, de forma poética e funcional. Galera, serão 6 distritos, 6 bairros, se você preferir, com um feeling, uma vibe completamente diferente uma da outra. Tão diferente, mas tão diferente, que parece que você está mudando de mapa. Você está mudando de zona. Além disso, cada bairro desse vai ter 6 mini bairros, ou cada município dentro de uma metrópole. Botando que Night City seja metrópole, você vai ter 6 cidadezinhas, e dentro dessas cidadezinhas, bairros. Sensacional, hein? Que coisa sensacional. Bom, voltando à resposta aqui. Fazendo dessa forma, a navegação em Night City, que é uma selva de concreto e aço, acaba sendo muito mais simples, porque o jogador, ao olhar para os seus arredores, vai ter a certeza de onde ele está, devido ao design único de cada distrito e cada subdistrito. Isso faz com que você não precise ficar toda hora, por exemplo, checando o mapa ou minimapa para saber onde você está. Basta você olhar em volta e você vai dizer, ah, eu já sei onde eu estou. Eu estou em tal lugar. Porque você vai reconhecer o estilo do local. Cara, isso é muito foda. Isso é muito foda, isso é muito cinematográfico. Nova pergunta. Night City parece ser muito grande em relação ao The Witcher 3. Quão grande e condensada Night City é? Quão recheada e povoada essa cidade é? Vamos para a resposta. Sem exageros, é a construção mais complexa já feita para um jogo pela equipe de desenvolvimento. O layout da cidade é insano. Não foi idealizada para funcionar como tabuleiro de xadrez, mas sim como se fosse construída em fases. Prédios foram construídos sobre outros prédios. Um exemplo disso são as megatorres. Elas são construídas numa espécie de pilar
e elas vão expandindo para fora e vão expandindo, vão crescendo para o alto em direção ao céu. Debaixo dessas mega torres tem espaço suficiente para inúmeros outros prédios, e isso torna a exploração algo incrível para o jogador. Em comparação aos jogos anteriores, será impossível você visualizar seus objetivos à distância. Lembra quando você estava em The Witcher 3? E de repente você está andando lá no meio de um descampado e você olha lá no alto do morro, tem um castelinho, ou uma ruína, ou uma torre em ruínas, ou você vê, sei lá, uma luz qualquer, e você fala, opa, peraí, deixa eu dar uma chegada lá porque deve ter alguma coisa lá. Isso acontece também em Red Dead Redemption 2, você está cavalgando no meio do deserto, você vê uma luz lá no meio do nada, você fala, tem um acampamento lá, vou dar uma olhada o que tem lá. Em Night City isso não vai acontecer, porque você não vai conseguir enxergar as coisas muito longe por questão dos prédios, do concreto, etc, etc. Voltando à resposta, o desenvolvedor. Aqui a exploração é mais íntima, mais pessoal, vai do momento. Cada momento pode surgir algo interessante que atrai a sua atenção. Por exemplo, você pode estar dando uma volta pela cidade e receber uma ligação do seu contratante no celular, dizendo que tem um trabalho próximo ao local onde você se encontra. Ou então, você pode decidir andar por um beco e encontrar algo surreal, um crime, uma gangue, uma oportunidade. São milhares de becos em Night City e sempre, sempre será uma surpresa cada um deles. Você vai entrar e você não sabe o que você vai encontrar. Você pode encontrar uma mensagem, você pode encontrar uma oportunidade, você pode encontrar uma pista, você pode encontrar um mistério, um crime. Vamos lá, continuando. Você pode esbarrar com um elevador, por exemplo. Um elevador com função de conectar partes do distrito, dos diferentes níveis do distrito. Lembrando que você terá camadas em cada distrito. É curioso porque você vai descobrir lugares, você vai encontrar atalhos, maneiras de navegar pela cidade. A função disso é provocar no jogador a sensação maravilhosa de estar surpreso e de descobrir, típico em jogos de mundo aberto. Última pergunta: quais detalhes vocês podem dar em relação à magnitude de Night City? Os detalhes específicos. É verdade que vocês puseram, por exemplo, sacolas de lixo uma por uma, entre aspas, a unha no jogo? É verdade, nós colocamos entulhos, lixos e outras espécies de itens relacionados à poluição e sujeira a dedo. Foi feito assim porque queríamos não só personalizar a cidade, mas dar um toque imersivo e único, como também evitar que jogadores fossem a locais diferentes e tivessem uma sensação de que já vi isso antes em outro local. Isso deixa a cidade viva. Você constrói ruas, avenidas, praças e depois enche de lixo, tinta gasta, adesivos velhos, sacolas, entulhos de toda espécie. A sujeira aumenta a imersão e torna tudo muito mais próximo do real. Que foda isso, hein? Que foda. Só uma equipe com esmero da galera da CD Projekt para fazer um negócio desse. Você imagina você ficar andando num mapa gigante desse, encontrando locais para você colocar um pouco de lixo, põe uma sacola aqui, põe uma sujeira ali, põe um adesivo com tinta gasta aqui, isso aqui tá muito limpinho, vamos dar uma sujada. Cara, isso é muito foda, isso é muito foda. Vamos lá, voltando. Foi prazeroso ir construindo e colocando na cidade essas mini histórias, estes encontros que você terá por simplesmente dar uma volta pela cidade. Existem inúmeras missões secundárias e atividades diversas no jogo. Mas é muito maneiro você parar um pouco e observar o que te rodeia. Perceber a vida em volta de você. Quem sabe dar uma investigada e encontrar algo interessante, único. Outro detalhe sensacional é que nomeamos todas as ruas de Night City. Todas as ruas possuem um nome e será parte do sistema de navegação ao longo do jogo. NPCs vão poder te dizer exatamente onde eles estão pelos nomes da rua. Eles podem inclusive dizer, vai na rua tal buscar alguma coisa, vai na rua tal que a pessoa que você está procurando está lá.
Vocês conhecem algum outro jogo que dê nome às ruas? Isso é muito foda. As ruas de Night City vão ter nomes. Pelo amor de Deus, cara. Eu vou encerrar por aqui, porque eu vim só trazer essas três perguntas, porque eu achei as respostas sensacionais. E o próximo vídeo vai ser destrinchando o trailer de pôster, o cartão postal de Night City. Em que eu vou ficar parando e chamando atenção para um monte de coisinhas e tal, enfim. É isso aí, galera. Faltam só 60 dias. Só 60 dias. Tá chegando o maior jogo já feito na história. Valeu, pessoal. Um abraço, até.